We rely on your knight and that legendary sword he carries. Our last line of defense will be Link. Link. Can do. Link! You must find me! Do not look away. You witness a king's revival and the birth of his new world. You are not alone. Link. You are our final hope. Saudações, ouvintes, colegas, campeãs e campeões do NBLASTcast! Eu sou Katayama e eu tô muito hypado, mano, nossa! Eu sou o Leandro e o hype me pegou em cheio. Fala, galera, aqui é o Vini e eu tô extremamente animado, meu Deus do céu! Eu sou o Luigi e a Zelda perdeu o GPS de Hyrule. Pessoal, eu sou o Victor e temos um vilão. É isso aí, pessoal. Na última quinta-feira, no dia 13 de abril de 2023, a Nintendo apresentou o terceiro e último trailer de pré-lançamento de The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. E o vídeo possui cenas que nós já vimos anteriormente, né, em outros trailers que eles lançaram, e alguns recursos de jogabilidade que a gente já tinha visto antes, né, que é aquele negócio de fundir arma, usar Ultra Hand, usar Recall, e... Mas eles mostraram muito mais nesse trailer de jogabilidade. Teve muitas novidades. E aí, cara, apareceu o Ganondorf, finalmente. O Ganondorf tá confirmado como vilão do game, ou um dos vilões do game, que a gente não sabe, né? O Link poderá batalhar acompanhado de parceiros. A gente teve imagens de novos personagens, inimigos. E teve muitas e muitas revelações que eu sempre fico impressionado de como que o povo da internet consegue extrair tanta informação com 10 minutos de vídeo, cara. O povo da internet tá de parabéns. Então, no episódio de hoje, nossa equipe comentará suas impressões e teorias sobre o conteúdo do trailer e suas expectativas para Tears of the Kingdom. Vambora! Vamos lá, depois da musiquinha! Here we go! Então é isso aí, pessoal. Esse aí, o produtor do game de Zelda, o senhor Eiji... Como é que é o nome dele mesmo? Aonuma. Isso, o Eiji Aonuma. Ele revelou que esse é o último trailer, tá? Esse é o terceiro e último, né? E é isso aí. E aí, cara, esse vídeo de 10 minutos, mas teve tanta coisa, que deixou todo mundo no hype e a galera começou a pegar imagenzinhas e
tecer teorias. Léo, diga pra nós o que, que você achou do trailer, assim, no geral, assim. Qual que foi? Você ficou mais animado pra jogar? Eu sei que você já tava animado, mas o que, que você achou? Pô, eu não tava tão animado, não, porque eu tava achando que a Nintendo tava escondendo muita coisa, né? Mas isso já era um pouco óbvio, porque no primeiro jogo também foi da mesma forma. Eles esconderam inimigos no mapa dos trailers que estavam soltando. E no último trailer, eles soltaram aquele que é considerado o melhor trailer de videogame hoje em dia, né? Mas assim, esse trailer ele foi diferente de todos, né? Ele revelou bastante coisa. Ele revelou, inclusive, o Ganondorf, que é o que todo mundo tá comentando na internet. E isso é engraçado, porque dos primeiros trailers mostraram aquele inimigo, ele se parecia um pouco com o Astor, né? Que aparece em Age of Calamity. E agora já tá confirmado que é o Ganon. E não só isso, né? O trailer, ele deixa algumas coisas, assim, algumas dicas do que pode estar acontecendo. Tem umas partes do trailer que mostra o Ganondorf com uma das lágrimas na testa dele, uma lágrima vermelha. Inclusive, antes dele recuperar a forma real do corpo dele como um Gerudo, ele tá na forma do Demise. E a Blood Moon tá atrás dele, né? Inclusive, uma das teorias que estão se formando é que, possivelmente, será uma das formas do Ganondorf é ele deixar o Demise tomar o controle dele enquanto ele tá com a Blood Moon, que torna ele mais poderoso, né? E a gente estava conversando com o Vitor, a gente estava pensando nesse tipo de situação, que vão ser 7 lágrimas, né? Assim como foi em A Link to the Past, foram 7 objetos que tinham que buscar. Aqui também são 7, no Ocarina of Time também são 7. Sendo que a gente enfrentamos 6 dungeons, né? Uma das dungeons que seria a Dungeon da Luz, a gente não enfrenta, porque o Haoru, que é um dos 7 sábios, entrega pra gente no Reino da Luz, né? Então agora, provavelmente, teremos as 7 lágrimas pra coletar. E, no caso, eu acredito que serão as 6, e a 7ª será quando derrotar o Ganondorf, né? Porque ele tem uma na testa dele. Então tem muita coisa, assim, pra gente falar agora sobre esse retorno do Ganondorf. E muita coisa pra gente falar também que aconteceu no primeiro jogo. Já explicando por que o Link e a Princesa Zelda foi ao subsolo procurar essas coisas, né? Porque a gente ficou assim, ué, mas o que, que eles estão fazendo no subsolo? O que aconteceu? O que levou eles aí nesse subsolo, né? E se você olhar o diário da Princesa Zelda em Brad mesmo, se você subir na torre lá e chegar no quarto dela, tá um pouco destruído. No Age of Calamity mostra esse quarto dela, inclusive é onde tava o robozinho. Você vai encontrar algumas coisas que fala, por exemplo, ela fala que teve, na última noite, ela teve um sonho, um lugar consumido por trevas. E nesse lugar tinha apenas uma mulher. Só que essa mulher, ela tinha uma luz. Ela é formada por luz. E se a gente lembrar desse último trailer, aparece uma entidade, eu acredito que uma entidade divina, que ela tá com um braço estendido pra frente e uma luz saindo da mão dela, né? Talvez possa ser ela. Na época eu imaginei que seria a deusa Hylian, já que a Princesa Zelda ela é a reencarnação da deusa Hylian, né? Isso é falado em Skyward Sword, que ela se tornou a suma sacerdotisa, mas ela era a própria reencarnação da deusa Hylian. Além dessa teoria, se você continuar lendo o Diário da Princesa, você encontra ela falando sobre o subsolo. Ela fala que aqueles 5 pilares que subiu ao castelo, quando o Ganondorf é solto, sobra aqueles 5 pilares. E ela fala sobre esses 5 pilares, o que que aconteceu, por que que aquelas colunas estão ali. E são através daquelas colunas que os guardiões saíram, e saíram de dentro daquela coluna. Mas por que que o Ganondorf sempre retorna ali? Tem tudo isso no diário dela. E é estranho, né? Porque assim, por que que aquele diário tá ali e ela tá falando sobre aquilo? Em qual momento ela colocou aquilo ali? Então, como ela acabou ficando presa na batalha do Link e ela lá dentro do castelo, e ela preferiu depois selar o Ganon com isso, ela ficando selada também para aprisionar ele o máximo de tempo possível enquanto o Link era recuperado na máquina de recuperação do Sheikah, ela não pôde olhar o subsolo. Mas é engraçado que no jogo, quando a gente vai pro castelo, a gente consegue ver boa parte do subsolo. E a gente vê bastante entrada assim secreta, né? Algumas a gente consegue derrubar e entrar e outras não. Então, quando termina o jogo, o Brad termina e você tá com a Princesa Zelda lá, se você fizer todas as shines, você consegue ver um final mais longo, né? Vamos dizer assim. Nesse final que tá um pouco mais longo, você vê a Princesa Zelda já de cabelo cortado e o Link, e eles estão olhando pro castelo. Eles estão olhando para Hyrule e ela fala que tem algumas coisas que eles precisam investigar.
E se você pegar esse diário, você vai entender o que ela precisa investigar. Então, provavelmente, Tears of the Kingdom vai começar assim, eles tendo que fazer essa investigação. E, provavelmente, como a Princesa Zelda ela tinha a Triforce completa em Breath, que é a primeira vez que aparece ela com a Triforce completa na mão dela, por isso ela é tão poderosa e ela acabou ficando 100 anos daquela forma, a gente entra numa nova geração. E o Ganondorf, ele ressuscita de 100 em 100 anos, não é assim? Assim é o Link, assim é a Princesa Zelda. Nesse final, a Princesa Zelda ela diz que ela não tem mais os poderes dela como princesa ou como a reencarnação da Hylian, né? Mas possivelmente o que aconteceu ali é que a Triforce ela foi separada novamente. A Princesa Zelda provavelmente está com a Triforce da Sabedoria, o Link deve estar com a Triforce da Coragem, e o Ganondorf com a do Poder. E possivelmente possa ter sido isso que fez ele ressuscitar, ele restaurar todos os poderes dele. Porque no final da batalha, antes dessa parte, no final da batalha, a Princesa Zelda diz que o Ganondorf ele não quis renascer com a sua forma, com o seu corpo humano. Só que ela não diz o porquê que ele não quis retornar, né? Por isso que em Breath a gente só vê a forma da besta. Vejam só, em Ocarina of Time, o Ganondorf ele tem a forma humana, e depois que a gente derrota ela, ele perde o controle, e a forma da besta, a forma Ganon, ela toma posse, né, dele e enfrenta a gente. Isso acontece também em outros jogos, né? As teorias que o pessoal fala que essa forma do Ganon é quando o Demise ele toma mais a personalidade ali e a forma bestial do mal, ela começa a tomar posse. Então, em Breath, eles falam que ali seria uma forma do Demise, só que não estava completa, né? Se a gente jogar o Age of Calamity, a gente entende um pouco porque o Ganondorf não tá ali e por que a forma besta não tá completa. O Astro tenta ressuscitar ele e o Link acaba quebrando o ritual no meio ali. Tinha o Aster, mais alguns sacerdotes do Ganon ali fazendo um ritual e o Link chega, e inclusive é na cena que o Link pega a Master Sword lá no local que eles estavam fazendo esse ritual, né? Então, se a gente ligar um pouquinho algumas coisas, pode ser que seja isso. As teorias, elas levam pra isso, né? Os rumores estavam levando pra tudo isso antes de sair esse trailer. Com esse trailer, acaba confirmando bastante coisa dos rumores. A gente só não sabe se o restante dos rumores vão acontecer, mas é só jogando, né? E essa necessidade de explorar o subterrâneo talvez justifique aquele poder novo de furar o teto de caverna e parar do outro lado, né? Com um poder novo que vai ter muito a ver com isso. E, cara, é incrível como só em 10 minutos a gente conseguiu ver tanta coisa que elabora teorias novas a respeito disso. Vitor, Vini, vocês querem falar algum comentário sobre isso, alguma teoria sobre o que o Léo falou, ou comentar alguma outra coisa do que vocês viram? Claro, claro. Eu acho que, assim, a grande importância desse trailer, né, tanto para a comunidade, né, nintendista, quanto a galera que gosta de jogos de modo geral, né, independentemente, foi que a gente estava há um tempo já recebendo, né, trailers picotadinhos, em que não tinha muita coisa sendo apresentada, né, anúncios do aumento do preço dos jogos, e a Nintendo falando, não, vai valer a pena, e a galera falando, ah, vai ser uma DLC, né, e coisa e tal, criticando bastante. E eu acompanhei isso, né, esse movimento nas redes, e eu pude perceber que com esse terceiro trailer é meio que esse burburinho, né, essa crítica, ela meio que morreu. Porque é inegável nesse trailer que, olha, tem muita coisa nova, tem muita coisa alterada, vai ter muito jogo, muita coisa pra fazer. E, de fato, eu acho que, bom, eu sei que, né, pagar $10 a mais pra nós aqui no Brasil, né, sabe-se lá quanto a mais que vai sair isso, é sempre pesado. Mas eu acho que eles vão entregar um jogo pra gente bastante polido, né, bastante, assim, bem projetado, bem feito. E esse trailer, eu acompanhei e eu vi que, assim, as críticas que eu tava vendo, assim, em massa, agora eu vi muito, muito poucas. Então, isso me deixou mais animado ainda de ver que, olha só, né, eles estão aqui mostrando que estão fazendo um bom trabalho, que a Nintendo tá sendo a Nintendo. Kato e ouvinte, até que acompanha bastante a história da Legend of Zelda, né, desses mais de 30 anos, né, de história, algumas coisas que eu percebi que eles estão colocando bastante nesses jogos recentes, especialmente a partir do Breath of the Wild, até no Skyward Sword um pouquinho, mas no Breath of the Wild é evidente isso. É a referência de outros Zeldas, a referência da história, personagens, itens, dungeons, calabouços, né, que vão fazer parte da história. A gente pega, por exemplo, a espada no logo do Tears of the Kingdom, ela tá dilacerada.
No Breath of the Wild, quando o jogo apresenta, né, quando a gente recupera as memórias do Link, e a gente vê que a espada foi colocada lá na Lost Woods pra se regenerar, ela demorou 100 anos pra se recuperar, que foi o tempo que ele ficou dormindo. Agora, ela tá corrompida. Isso me lembra bastante a história do Minish Cap, que a gente tem que reconstruir a espada com os elementos. Ah, eu ia falar, é do Minish Cap, né? É total, né, pegar... Nada me tira da cabeça que esse jogo vai ser pra explicar a história da recuperação da espada, porque tem, olha a referência de recuperação de espada, tem a criação, que é o Skyward Sword. No título do jogo tem Sword, que é a palavra espada, é a história da Master Sword. O que que tem no Tears of the Kingdom? Ilhas no céu. A espada tá no foco, então a gente vai ter uma junção de histórias, uma junção de elementos, a gente pode ter, né, falar que vai ter imperativo assim. Pode ter a junção de vários elementos de outros jogos que culminam neste. E assim, eu tava bem cético com o que eu tinha visto até agora, depois do Ganon aparecer. Como o Leandro comentou no começo, a aparência de Demise, mais uma referência ao Skyward Sword. Temos a forma humana dele de Ganon, que não era vista desde o Twilight Princess, que foi quando começaram as lágrimas, né? A choradeira começou lá no Twilight Princess, aí veio pro Skyward Sword, no Sacred Realm, né? Que a gente tem que pegar as lágrimas pra poder colocar e recuperar os poderes da espada. E agora no Tears of the Kingdom, que lágrima tá no nome do jogo. Então, assim, lágrima tá em evidência. Então, tudo que combina nesse universo vai apontar pra isso. E 7 lágrimas, né? 7 sábios, 7 itens, 7 tudo, né? Então, promete. Eu tô bem ansioso. Até porque o Ganon é meu vilão favorito de todos os tempos. Eu tô muito ansioso pra ver como que vai ser a aparência. E principalmente, a voz dele. Porque Ganon, ou Ganondorf, né? É o vilão. Ele é o vilão. Ele é ruim. Né? Tem alguns vilõezinhos menores na franquia, mas ele é ruim. E eu gosto de vilão ruim. Porque vilão tem que ser vilão. Não amiguinho do herói. É, nesse caso aí, é Ganondorf mesmo, né? Porque a forma Gerudo, Ganondorf. E o Ganon é apenas a besta. E queira ou não, o Vitor, você tá mais do que certa, né? Porque, na verdade, ele é o próprio reencarnação do Demise. Quando a gente derrota o Demise, ele fala que vai voltar pra se vingar. E por isso que o Ganondorf e o Ganon ficam voltando e voltando e voltando. Porque ele é o mal de todas as eras, né? Ele é o mal que fez com que a deusa Hylian tivesse que recolher o povo de os Hylians pro céu pra se manterem a salvos, porque eles não tinham poderes, eles não têm como lutar como as outras raças tinham como lutar e mesmo assim perderam, né? Então, ele é o vilão mesmo da franquia, né? É o que a gente tem que enfrentar mesmo. E todo mundo fica feliz, né? Quando o Ganondorf tá de volta, porque é falado também em Brad que ele, por ser a forma humana, ele é inteligente. Então, ele consegue utilizar de estratagemas que dificultam a vida do Link. Enquanto ele é uma forma besta, ele é um tanto burro, né? Mas quando ele vem quando Ganondorf, as coisas complicam. Você pode ver que, como você disse em Twilight Princess, ele precisou ser selado pelos 7 sábios. Eles tentaram selar ele, tentaram derrotar ele e não deu, porque ele é muito inteligente. Ele conseguiu corromper a própria Princesa Zelda, a gente tem que enfrentar ela, né? É uma situação bem complicada. E agora ele tem todas essas experiências passadas junto com ele. Eu acredito que, como ele não veio há 100 anos atrás, porque ele já tinha algo planejado para vir nesse momento, né? Então, pode ser que as coisas piorem bastante. E o Aonuma já falou que esse vai ser o jogo mais dark da franquia. Então, ele tem que superar a Twilight Princess e tem que superar o Majora's Mask, né? Isso vai ser bacana. Eu tô achando que, pelo naipe que vocês estão falando, tô achando que esse vai ser um ponto final, assim, não da história, mas talvez de um reboot, velho. Trilogia, né? A gente tem o Breath of the Wild como ponto de origem, né? Ponto de partida da história. A gente tem o Age of Calamity pra explicar o que aconteceu de uma outra forma. A gente vê os campeões separados, os povos não eram unidos, né? Aí a gente pega o Tears of the Kingdom. Pô, tá todo mundo lutando junto. É uma outra Hyrule. Já tem aquele conhecimento de que, vamos vencer o mal. Só que precisamos unir forças. Os campeões foram derrotados? Então, beleza, a gente chama os Vingadores, que é o Link, a Zelda e os novos campeões. É filme do Vingadores. Tanto que parece que eles já sabiam que estavam nesse deck. Que nem quando o Doutor Estranho entrega a joia do tempo pro Thanos. Ele fala,
We are on the end game now. Nós já estamos no ultimato. A Zelda escrevendo aquele diário já dava pistas de que ela já sabia o que ia acontecer daqui um tempo. E, como o Tears of the Kingdom me parece que não é 100 anos depois do Breath of the Wild, é próximo ali a relação. Por isso que não vai dar tempo da espada se recuperar. São 5 anos. Ele vai ter que reforjar. 5 anos. Não vai dar tempo da Master Sword se recuperar do que vai acontecer no começo do jogo, né? Ou no meio ali. E no caso da Master Sword, ela se recuperou, o pessoal acredita que ela se recuperou em menos tempo, só que como o guerreiro que utiliza ela estava se recuperando, né? Mas, lembrando, em Minishcap, eu sei que você sabe, tá, Vitor? Mas é só pro pessoal mesmo que tá ouvindo a gente. Em Minishcap não é a Master Sword, é a Picard Sword. É, a Picard, tanto porque há muito tempo, quando saiu o Minishcap, todo mundo pensou que era o primeiro jogo, né, da linha do tempo e tal, porque não tem Master Sword e tal. Ele é o segundo, né? Ele é o segundo, isso. Ele é o segundo jogo. Ele é a época da que os Picores, como seres puros, eles tinham a bênção da deusa Hylia. Então eles tinham o poder da luz da deusa Hylia, né? Comenta muito sobre a luz da deusa Hylia, só que eles não falam dela como Hylia, mas a deusa da luz. E no Skyward Sword a gente descobre quem é a deusa da luz, que é a Hylia. Ah, tanto porque os Picore era pra ter aparecido no Bafo Selvagem, né? Mas acabou sendo cortado ali no... Cortado. Infelizmente, velho. Infelizmente. Seria bacana, né? Ia entregar bastante coisa com eles também, porque tudo aquilo que aconteceu lá ficou meio que perdido. A gente não sabe o que poderia acontecer através deles, né? É, porque eu acho que isso foi até escolha. A gente pode até, pô, Minishcap merece podcast próprio, inclusive. Muito eu bom. Até acho que eles quiseram fazer algo muito separado do restante, porque não foram eles que produziram, né, entre aspas, né? Então, acho que eles quiseram deixar o mais longe possível, tá ligado, dos outros jogos. Acho que de todos os jogos Zelda, assim, o Minishcap é o que é o mais, assim, standalone de todos, eu acho, comparado aos outros lá. Falando nisso, você me lembrou uma coisa, Luigi. Existe também uma teoria que eu acho que é bem plausível, sabe? Eu acredito muito que seja real. Quando foi criado o Hyrule Warriors, aquele jogo Musou, onde reúne todos os personagens, a lore dele... O pessoal acha que é Musou, então a lore do jogo é bem fraquinha, não tem nada a ver, spin-off, tudo bem. Mas se você for jogar aquele jogo, você completar a história dele, você vai entender que houve uma convergência entre os mundos. Existia uma deusa, desculpem, eu esqueci o nome dela, e acabou que eu não consegui a tempo procurar o nome dela aqui. Eu joguei, eu tenho o jogo, mas eu não me lembro porque já tem bastante tempo. Convergiu, você diz os mundos das linhas temporais, é isso? Isso. Nesse jogo, tem uma deusa que foi encarregada das três deusas, da Triforce, para tomar conta do tempo e das linhas do tempo, já que as linhas do tempo acabaram se dividindo, ela foi criada para tomar conta, para proteger. Só que ela acaba se apaixonando, ela fica vendo as linhas do tempo, fica vendo o Link em todas as linhas do tempo, ela acaba se apaixonando pelo Link. E ela acaba criando um ciúmes do Link da Princesa Zelda. Então, Ganondorf, sentindo toda essa negatividade vindo dessa deusa, ele descobre que existe essa deusa, descobre que existe esse lugar que fica... que é uma dimensão paralela que fica tomando conta das linhas do tempo, e ele acaba trazendo uma negatividade para ela. Ela, sentindo que tá tendo toda essa negatividade, que isso ia acabar dando problema, ela se divide, ela divide o corpo dela em parte mal e a parte boa. A parte boa vai para Hyrule, e daquela época, né? E a parte má se junta ao Ganondorf, porque o Ganondorf promete para ela que o Link vai ser dela. Então ela é tipo o Piccolo, então, né? Exatamente, o Kami-sama. O Kami-sama, né? Que dividiu os dois corpos e... É bem isso, e ela fica no local que ela consegue ver a gente, tem para proteger. Ah, legal. A parte boa dela tá com outro nome, né? Elas acabam mudando de nome e ela vai até o Link pra poder contar e continua, acontece toda aquela guerra. O Ganondorf volta. Inclusive, o Ganondorf, nesse jogo, ele consegue utilizar os poderes do Demais. Ela vem do chão, os poderes do Demais, assim, com braços enormes, dando tapa, assim, sabe? É uma coisa, assim, bem bacana. Só que a história, através disso, essa parte boa da deusa... Não, desculpa, a parte má começa a quebrar as regras das deusas Triforce e começa a unir os mundos, as linhas do tempo, pra atacar a Hyrule. Vendo isso, essa deusa, a parte boa dela, junto com o Link, ela traz, quando estão perdendo a guerra, ela traz as... também
as outras dimensões a este local e elas acabam tendo uma convergência. Então todos os personagens que estão ali das outras épocas acabam vindo, os sábios de Ocarina of Time, o pessoal do Twilight Princess. Ah, então você está dizendo que, que o Hyrule Wars é a guerra secreta da franquia Zelda, é isso mesmo? Exatamente. Então a convergência multiverso e... Isso. Aí todo mundo junto e meteu pau em todo mundo. Aí a teoria fala que Brad chegou a culminar nessa união de todas as raças e tudo que existia nas outras épocas por causa do Hyrule Warriors. Que ele trouxe, ele uniu as três linhas do tempo. Faz muito sentido, porque no jogo realmente é o que acontece. Até a Fae, que é o espírito da espada, ela vem como a Godless Sword, né? Porque a Godless Sword é como o próprio nome fala. A Master Sword, antes de ser reforjada pelo Link, com os três poderes das deusas, ela era a espada da deusa Hylian, que entregou ao Link, que acabou se tornando o herói do tempo mais pra frente, né? E o Link acaba tendo que guardar essa espada lá, quando eles já estão em Skyloft. E isso é o Link do passado, tá? Porque o Link que a gente joga em Skywars hoje não é o primeiro Link. Ele já é a primeira reencarnação do herói que ajudou a deusa Hylian. E a Zelda é a sumo sacerdotisa da deusa Hylian, mas na verdade ela é a reencarnação da deusa Hylian que a gente só descobre com o passar do jogo, do tempo lá no jogo. Então a gente já descobre duas pessoas que passam a ter uma reencarnação, que é o Link e a princesa Zelda. E quando a gente derrota o demônio Demise, ele fala que vai retornar também nas próximas gerações, só que ele volta não como Ganondorf. Ele volta em algumas linhas do tempo. Ah, é verdade, desculpe. Ele já volta como Ganondorf, né? Porque o Ocarina of Time ele se passa antes da distribuição da linha do tempo. Então ele já volta como Ganondorf e com a besta. E quando ele é derrotado, ele fala que vai continuar a retornar por gerações novamente. Aí divide as três linhas. Ah, porque o jogo que... Eu não entendo nada, tá, gente? Da linha do tempo de Zelda, nem nada. Então, o que divide mesmo a linha do tempo é o Ocarina, né? Que Ocarina. Tem o herói caído, o herói que salvou, e acho que tem mais uma linha, não tem? Ou são só duas? E a herói que ficou sem... Então, são três linhas. O herói derrotado, uhum. Que passa os jogos clássicos. Ele criança, que é porque no final do Ocarina ele volta pro ele tempo volta. De criança. Uhum. E a outra linha é a linha do tempo dos 7 anos que se passou no futuro. Já que o Link foi pra aquela época e ele voltou, ficou sem Link naquela época. O herói não tava mais ali. É por isso que ela já vai direto em Wind Waker. Quando o Ganondorf volta ali, não tem o herói do tempo. Cadê o herói do tempo? Ele sumiu, porque ele foi no tempo pra frente e ele voltou pra linha dele. Então, houve um bug temporal e aquela época ficou sem o herói. Ganondorf teve 100 anos... pra destruir Hyrule. E ele destrói. É dito em Wind Waker que ele destrói toda Hyrule. E as três deusas vendo aquilo, elas precisam inundar Hyrule. Por isso que Hyrule é toda inundada, porque Ganondorf já tinha feito o que queria. Só que agora ele tava atrás da Triforce, porque ele queria pedir a Triforce para as deusas da Triforce não conseguir mais fazer... proteger Hyrule, aí ele ia dominar. Aí não ia ter mais o que fazer, né? Então, é esses tipos de coisas que acontecem. O Ganondorf, ele vem nas três linhas do tempo, trazendo o caos. Aí, agora, a gente tá nessa Hyrule Warriors que se passa depois disso tudo, na teoria, segunda teoria. E a gente chega a Breath of the Wild, que tudo tá ali, né? Você vê... você pode pensar que é um easter egg, né? Alguma coisa assim. Mas acaba culminando que não. Não pode ser só um easter egg. Como é que as outras raças estão ali? Né? Por exemplo, os Kokiris que se transformaram no... Koroks. Nos Koroks, eles estão também ali em Brad. Ou seja, porque a linha do tempo ela avançou e tudo se uniu ali, tornando agora essa nova linhagem. Outra coisa importante, que o Age of Calamity, ele é canon, né? Ele não é um spin-off. Quando você vê o trailer do jogo, fala que ali é a prequel do Brad. Então, se você... perceber até a parte onde o Link chega pra parar o Astor com aquele ritual, e é onde os quatro campeões vão pras Divine Beasts e eles iam ser mortos, até aquela cena ali, aquilo ali é canon, é exatamente o que aconteceu antes de Brad. Dali pra frente, o que acontece é os quatro morrem, o Link e a Princesa Zelda fogem, e tem aquelas cenas de memórias que tem em Brad, que a gente vê eles fugindo, inclusive tem um, no livro oficial do jogo, mostra no mapa o caminho que a Princesa Zelda e o Link tiveram que percorrer para chegar até aquela cena final, onde a Princesa desperta finalmente a Triforce, né? Então, tudo isso assim vai combinando para mostrar pra gente o que tá acontecendo ali, né? Eles não deixaram nada para trás, assim, se você for lendo tudo que tem no jogo, você consegue encontrar
essas coisas, né? E eu acho importante que teve uma artwork que saiu no Japão da Master Sword, e o pessoal do Reddit acabou traduzindo ela, e ali diz que, entre aspas, né? Não diz diretamente. Mas o que dá a entender é que a Master Sword ela vai passar por um processo de transformação. Então é provável que a Master Sword ela mude. Ela altere a forma dela depois de tanto tempo, depois de tantos jogos em que ela está. Ela teve no A Link to the Past, no Ocarina of Time, ela estava no Wind Waker, Twilight Princess, Skyward Sword e em Braid. E parece que agora nós vamos ver uma forma reforçada da espada, já que a malícia do Ganon está tão forte quando a Blood Moon aparece e o poder do Demise vem, que a Master Sword ela precisa ser reforçada, ela precisa de um poder a mais ali que ela não está aguentando da forma que ela está, né? Que por mais que em Braid ela tenha ficado danificada, ela machucada, mas ela ainda estava com o poder dela. A gente vê no final que a Fae fala com a Princesa Zelda quando o Link desmaia. A Princesa Zelda ouve ela e leva ela pra se recuperar no pedestal, né? Então, dessa vez, a gente não ouve a Fae falando. É como se ela estivesse em um estado adormecida, né? Ela tá bem prejudicada e ela precisa ser reforçada novamente. Então, é aquilo que o Vitor falou. Com certeza ele vai passar um bom tempo reforjando essa espada. E tem uma entidade, que provavelmente ele é do sexo masculino, pela voz dele, né? Pode ser que não seja por ser um ser diferente. Mas ele fala que a Princesa Zelda ali no trailer, né? Ele fala que a última esperança, a última parte, a linha de frente... Não parece ser o rei, não? Não, o rei não é, não. Ele parece ser como se fosse um rei dos zonais, né? Pela vestimenta dele. Mas uma coisa que é muito engraçada, Vitor, lembra que a gente estava falando que no segundo trailer tem uma parede com diversas caracteres e uns personagens ali. Você vê claramente que tem dois personagens maiores no centro que estão com as mãos como se fossem dadas, assim, sim, entrelaçadas, sabe? Você vê claramente que a entidade é esse cara e você vê que ela é aquela outra entidade que está com poder de luz em volta dela. E os dois, elas estão com roupas do estilo Zonai, da tribo Zonai. Aquelas roupas que os dois estão vestindo são tribo Zonai. Depois a gente vê a Princesa Zelda com aquela roupa do estilo Zonai. O que eu acredito que aquilo esteja acontecendo é... A Princesa Zelda ela foi resgatada no subsolo por um desses dois, eu acredito, pelo homem. Porque no trailer aparece uma parte que tá todo machucado, né? E ele como se tivesse com outros seres Zonais atrás dele. E como se ele tivesse machucado, como se ele tivesse entrado pra guerra. Provavelmente ele resgatou a Princesa Zelda ali e levou ela pra esse templo pra ficar fora do alcance do Ganondorf. E a Princesa Zelda fala, você precisa me encontrar. Eu acredito que seja porque ela tá com a Master Sword e ela sabe como essa Master Sword vai ser restaurada. E o Link precisa chegar até lá pra poder começar essa jornada de restaurar a Master Sword. Eu acredito até que seja no céu mesmo que ele vai restaurar os poderes dessa Master Sword, né? E eu não sei se tem alguma coisa a ver com as lágrimas do reino a própria Master Sword hoje, mas o Vitor deu até uma teoria muito boa, né? E possivelmente essas lágrimas vão ajudar a restaurar. Só que uma coisa que fica na minha cabeça é como que a gente vai ajudar a restaurar a Master Sword se uma das lágrimas está com Ganondorf, sabe? E pra enfrentar ele a gente precisa da Master Sword completa. Talvez seja uma luta antes, né? Aquilo tá... É que os trailers são editados, né? A gente não sabe que ponto, né, aquela exibição. Talvez aquilo ali seja uma primeira luta, né? Por exemplo, aquela lágrima da... que a Zelda tá segurando tá quebrada. Né? E aparenta ser a mesma lágrima daquela outra personagem lá, né? E o pessoal tá falando que é a deusa. Ela tá quebrada? Ela tá meio quebradinha, pô. Eu não percebi isso no trailer, não. Ela tá meio rachada, assim, no cantinho. Dá uma olhada aí. O que eu imagino que seja essa Zelda que aparece ali com a lágrima na mão, pra mim tá parecendo o seguinte. A Zelda, pra mim, ela vai ser o guia que nem é no Skyward Sword. O Link vai ter que viajar através do tempo ou entre reinos, né? Pode ser que seja um reino. Eu acho que não. Pra poder fazer a restauração. Porque Miyashi... Pô, ele sabe como ela é. Miyashi significa, tipo, ó, você vai ter que me procurar numa outra realidade que eu não tô assim, desse jeito. Eu acho que isso é só um sonho, mano. Eu queria muito que ela tivesse uma dimensão espelhada, algum outro reino, mas acho que... Ah, pode ter, sabe por quê? No trailer mostra uma personagem com um tom de pele um pouco mais escuro, com a lágrima na mão, certo? Repara no colar, repara no brinco e repara na roupa. É a mesma que a Zelda usa na cena anterior, quando esse personagem masculino coloca a mão sobre o ombro dela. É a mesma roupa. Então, talvez a Zelda seja a rainha do Zonai. Talvez ela seja uma usurpadora, não sei, uma rainha nova que eles elegeram por conta do poder da luz. Talvez as duas tenham o poder da luz e ela assumiu o lugar. E aí, a tecnologia Zonai
vai restaurar a espada do Link? Tô viajando aqui, tô... Na verdade, os Onages não têm tecnologia, magia, né? Tecnologia são o Sheikah. Ah, assim como diz a feiticeira, magia e tecnologia, né? Olha lá. Não é feitiçaria, é tecnologia. É, não, mas é o contrário. Não é tecnologia, é magia. É magia, exato. Pô, a feiticeira já dava essa aula já, pô, muito tempo atrás. Então, Luigi, eu tô vendo aqui a imagem dela com a lágrima. Na verdade, ela não tá rachada, não. Ela tem umas inscrições nela. Certa resposta. Ah, inscrição, é runa. São inscrições, são runas. Ah, que parecia que tava quebrada. E, inclusive, na dos outros também tem. A no do Ganondorf também tem. Ah, então... Deve ser as três principais, né? A do Link talvez possa ter... Pode estar escrito poder, sabedoria e coragem em cada uma delas, a gente não sabe, né? Porque é o que cada um representa, né? E como é interessante isso, né? É que tem muita coisa estranha, assim, muita coisa misteriosa, e eu acho que é isso que chama a atenção da gente, né? Que a gente fica louco pra jogar. Ah, pra vocês que curtem essa coisa de lore e tal, pô, vocês devem... Mandei pra vocês aí. Vocês devem adorar. Eu meio assim, eu gostei do trailer, em questão de estética do trailer e tal, gostei muito. Mas o que mais me chama a atenção mesmo, assim, em Zelda é a jogabilidade, a exploração. E, tipo, o que eu mais gostei é que é engraçado. Olha como o mercado de games é uma parada muito, muito louca, né? O Breath of the Wild, eu não consigo chamar de Breath of the Wild, gente. Só consigo chamar de Breath of the Wild. O Breath of the Wild, ele me inspirou tantos jogos, né, assim, depois, né, pra fazer o mundo aberto, e muitos jogos inspiraram esse Tears of Kingdom, porque tem a coisa de Companion, parece que eles colocaram, né, que pelo jeito o Link vai lutar com os campeões, né, dos descendentes, né, parece, aparenta, não sei, em algumas sessões de batalha, e acho que isso é muito inspirado no God of War, por exemplo, né, com a mecânica da Atreus, e o próprio produtor já disse que que uma das grandes referências deles, né, para jogos de mundo aberto depois do lançamento do Breath of the Wild foi o Red Dead Redemption 2, né? Então é um mercado de jogos é muito, muito rico, né, por causa disso. Um inspira o outro e vai fazendo as coisas, né, velho? É muito interessante. O que eu mais gostei é que parece que as dungeons vão voltar, né? Isso é uma coisa que... Sim, com certeza. Ficou claro, né? Ficou muito claro. E é uma coisa que eu senti falta mesmo no Breath of the Wild. Porque por mais que eu goste, assim, das shrines, né? Ah, velho, chegava um momento que eu tava jogando, achava um saco fazer tudo e tal. Eu fiquei muito animado, assim, quando eu vi as dungeons novamente, sabe? Eu acho que... As Divine Beasts são dungeons. Ah, mas ainda assim... Lembram, né? É. São diferentes, né? Lembra, mas ainda assim é diferente, sabe? Ainda assim eu acho que as Divine Beasts, né? As bestas divinas, eu ainda acho muito parecidas, tá ligado? Uma com a outra e tal. Sim. Eu acho que isso faltou um pouco de criatividade, assim, nesse sentido. Mas, pô, por ter voltado as dungeon clássicas, que acho que é o que muita gente tava esperando que voltasse, né? Pô, eu achei muito massa, assim. Eu gostei muito e eu tô animado. Tô animadíssimo pra ficar 80 horas jogando esse jogo de novo, velho. 80? 80? Mais, não, 80 é chutando baixo, hein? Né? Peraí, 80 é chutando baixo. Eu tenho 340 em Brad, imagina esse... Eu tô chutando 80 eu tô chutando baixo, cara, porque, por exemplo, Dragon Quest eu tenho mais de 200. Eu tinha mais de 200, então... Chama o Link, que essa linha temporal que o Luigi tá incorreta. Chama o Link, tira a espada do pedestal, tá precisando. Mas o que eu mais gostei realmente é de você ter poder, pelo jeito vai ter os companions, né, pra jogar, pra lutar ao seu lado e tal. É uma delícia. Ô, Victor, isso vai ser muito bom, velho. Diga. É, só pra você largar essa teoria de lugar diferente, você sabia que a gente já descobriu onde que a Princesa Zelda está? Vou mandar pra vocês aí no chat, dá uma olhadinha. Só de olhar os locais, já dá pra saber onde que ela está no céu, a posição. Então descreve pro ouvinte, porque o ouvinte coitado, ele não consegue ver as... Não, deixa o link aí, salva a imagem e põe no post aí, o link. Isso, o ouvinte vai dar. Eu vou colocar no post lá no site, visitem a gente, nintendoblast.com.br. Eu falo isso no final do podcast, mas, ouvinte... O ouvinte vai dar nosso clique lá, o link, vai ver a imagem. É, pra não ser spoiler, né, também. Porque pode ter gente que achar, porque assim, tá bem claro onde ela está e é um lugar muito icônico do primeiro jogo. Então, assim, se o pessoal quiser, não quiser entender, saber onde que ela já está de começo, é melhor não,
não falar, deixa eles verem. O meu sonho seria se ela estivesse no mundo, no outro mundo. É o meu sonho, mas velho, acho que não vai. Outra coisa que a gente descobriu é que tem partes no jogo que o Link está em um local bem escuro. E nesses locais, se você olhar o mapa, que agora tem as coordenadas Z, Y, X, a gente vê que a coordenada Z está menos 470. Para você ter uma ideia, quando você está em cima daquele Dueling Peaks, aquela montanha que foi destruída pelo dragão, o dragão verde, que é o do Faror, ele passou pela... ali era o caminho dele e aquela montanha atrapalhava ele. Então ele abriu aquela montanha em dois, né? Legal. Lá no topo dessa montanha é mais 470. Onde o Link estava, estava menos 470. Então, subsolo confirmado, galera. Ah, eu acho que tá confirmado. Até mesmo pelo primeiro trailer lá, que só mostrou ele pegando na mão da Zelda, né, pra tentar salvar ela e cair, não lembra? Que esse foi o primeiro, primeiro trailer que foi 10 segundos, acho, de trailer, só pra mostrar logo, praticamente. Tipo, tá em desenvolvimento, tá ligado? Só ali acho que já confirmava que ia ter subsolo, velho. É. Uma coisa que eu acho interessante, que pode ser, mas isso é uma teoria minha, e eu queria muito que fosse, porque, assim, a lore de Zelda tem muita coisa bacana, mas a gente sabe que a lore, quando ela chega nas deusas, ela fica um pouco mais interessante, né? Pelo menos no meu caso, no meu pensamento. A gente nunca chegou a ver as três deusas além daquela parte do Ocarina of Time, do A Link to the Past, e no Oracle of Ages e Scissors, e a união dos dois jogos, quando você termina, você vê que você encontra ali a sumo sacerdotisa delas, né? E é falado que elas são a semelhança das deusas da Triforce. Então, verdade. Se a gente lembrar isso, essa entidade que tá nos zonais, ela pode ser muito bem a deusa Faror, que é a deusa da coragem. Ou Jin, né? A Jin não, porque a Jin tem o cabelo vermelho, e ela do poder não faria muito sentido, né? É, talvez, né? Então, o jogo ele é voltado à cor verde, né? O Brad, ele era voltado na azul, que vem do poder da Triforce da Sabedoria, no caso da Princesa Zelda. Por isso que os Shikar, eles são tão presentes em Brad, porque eles são a tribo que segue a deusa Nairu e, portanto, segue a Princesa Zelda, que ela é a da Sabedoria. E eles escolhem a cor azul. Você pode ver que o clã Iga, eles são vermelho, porque eles já seguem lá o poder, eles estão querendo o poder. E desde o Age of Calamity, o Astro, ele fala isso, que eles querem o poder, né? Alguns teorizam que ele queria a Triforce do Poder pra entregar a Ganon e ele conseguir voltar a forma dele real, porque ele não consegue voltar a forma dele real ali. Então, possivelmente, também a gente liga isso, porque o Ganondorf não quis voltar. Sem a Triforce do Poder, ele não quis voltar. E talvez agora ele esteja com a Triforce do Poder, já que a Triforce do Poder saiu da Princesa Zelda, que estava em Brad, e ninguém sabia, nem ela sabia que ela tinha a Triforce completa nela, né? Então, veja como essas coisas se encaixam. Isso aí que você falou, Leandro, faz todo sentido, porque assim, Kakariko Village, no mapa, até pro ouvinte se situar, fica na região de Necluda. Necluda fica a oeste do Mount Lanero, que é a deusa, né? Nairu. E onde tá o dragão. É Naidra, né? Exatamente. E aí, onde que fica a referência da tribo do Zonai? Em Faron. Em Faron. Que é na parte de baixo, dragão, na floresta. Exatamente. E o esconderijo dos Iga fica lá no Gerudo Highlands, que fica perto do... Do deserto. Fica perto do deserto, que é justamente onde é o Ganondorf. Exatamente. É o Gerudo. Faz total sentido. Eles saem de um lado sentido. Do outro, né? Faron fica no meio, embaixo do Hyrule Field. À esquerda, né? A oeste do mapa, Gerudo Highlands. E que até onde o Jinral passa, né? Que é ali no Thanagar Canyon, ele passa por Tabanta. É onde os dragões passam, exatamente. É onde é o local onde os dragões passam, porque o Farush sai do Lake Hylia e termina o percurso dele lá nas cachoeiras ali. Exatamente. Do Lake Floria, né? E aí a gente pega Mount Lanero, que é onde a gente destrava a Naidra, né? Que ela tá presa. Uhum. E aí ela sai passando pelo... Como é que é? Pela Lanero Promenade, que é aquela seção de ruínas que parece, sei lá, pra mim parece uma tanga no mapa. É como eu sabia onde ela achava. Que parece uma tanguinha, fica entre a Kakariko e o Mount Lanero. Deixa eu perguntar, vocês acham que o tablet, né, do Link vai se juntar com a mão dele mesmo? Não. Ou não? No trailer mostra... É porque o Chica Slate não aparece, né, no vídeo. Aparece.
Aparece. Aparece? Não, ele tá no elevador descendo, o Shrine aparece, ele, tipo, segurando de cima, assim. Talvez não tenha a mesma função do Sheikah Slate como era antes, porque o foco era... Ele sempre relaciona o jogo do Zelda com o videogame que você tá jogando, então era como se fosse o gamepad do Wii U. Ele tá diferente agora. Agora ele tá diferente. Mais fininho. Ele tá mais parecido com o Switch. Uhum. Inclusive, o Sheikah Slate voltou pra mão da Princesa Zelda, a gente vê no final do Brad. Eu acho que ele vai perder a mão... E aí eu acredito que, isso é a teoria minha, aí eu acho que ele pode até pegar uma tecnologia, sei lá, alguma coisa, pra mão ficar... Eu acredito que ele tá com uma tecnologia nova. A magia do Zonai, pode ser essa mão dele, a magia do Zonai de voltar, porque ele tem poderes novos. É a magia do Zonai, exatamente. É, porque eu acho que ele deve ter perdido a função motora da mão, alguma coisa assim, porque eu acho que ele não vão decepar a mão dele, porque é Nintendo, né, gente? Isso não vai acontecer... Mas vocês perceberam que esse braço do Link, o braço do Link é igualzinho o braço daquela entidade masculina? É a mesma estrutura que tem no braço do Link, é a mesma estrutura que tá no braço dele. E será que ele estaria se transformando num monstro, assim? Porque o Yan dele tá meio grande, não é? Na verdade, eu acredito que ele era quem tava segurando o Ganon selado, né? E provavelmente ele que selava o Ganon ali, o Ganon como acabou sendo solto, talvez a Triforce do Poder... tenha voltado pra ele, já que a Triforce saiu da Princesa Zelda, e ele ressuscitou ali, e a mão não conseguiria mais segurar. Aliás, pô, é a Triforce do Poder, né? Não tem como outros seres segurarem assim, de qualquer forma. Enquanto a mão dele tava segurando o selo, e aquela mão também era feita de magia, não era o próprio braço dele, mas com certeza era um poder que poderia vir dele, estava segurando o selo que aprisionava o Ganondorf ali, né? E o Astor, lá em Age of Calamity, tentando destruir esse selo, né? Tanto que os sacerdotes que estavam em volta dele foram morrendo. Ele foi o que fica vivo, mas o Link chega e ele quebra o ritual ali. E o dragão? O dragão que aparece é inimigo do primeiro Zelda, né? O Glioc? Ele aparece no primeiro Zelda, né? E no... E ele é no primeiro Zelda, ele aparece também no Phantom Hourglass, que é só que ele aparece com duas cabeças no Phantom Hourglass, né? E no primeiro ele tem com três cabeças também. Pô, muito bacana, eu fiquei muito feliz com esses. Ele só aparece nesses dois jogos só? Não, eu acredito que ele aparece em mais algum jogo, se eu não me engano. Não tô me lembrando, mas eu acredito que ele aparece. The Legend of Zelda, Oracle of Seasons, Phantom Hourglass e agora no Tears of the Kingdom. Isso, ótimo. O Phantom Hourglass é um dos melhores Zeldas que eu já joguei na minha vida. Um dos melhores. Cara, eu não joguei ele, sabia? Precisa não, jogar. Não consegui jogar. Precisa jogar pra entender a história dele pequeno. É sequência do Wind Waker. Jogou o Wind Waker? É, então. Wind Waker eu joguei. Phantom Hourglass é obrigatório. É obrigatório. É muito bom. Tem uma história, uma trama muito boa. É que eu joguei no DS e eu não gostei da mecânica de andar com estilos e tal. Ah, mas você se acostuma. E a mecânica, ela fica muito bacana. E sente falta depois que tempo. Para de jogar. Sente falta. Porque tava na época de movimento, né? É, e olha que naquela época eu tinha o meu DS, era aquele pequenininho. Imagina se fosse com o DS com a tela maior que tem hoje, né? Ficaria mais bacana. Vou dar uma chance pra ele. Ele é muito bom. Sabe qual que é a minha crítica ao Tears, cara? É que ele tá me obrigando a jogar um monte de jogos do Zelda que eu não joguei, agora eu tô com o backlog estratosférico com esse trem aí, meu. Eu já falei pra você jogar os 2D, mano. Joga os 2D, que aí é... Eu já vi que no mínimo vou ter que jogar o Minish Cap pra pegar as referências, aí vou ter que jogar o Wind Waker, putz, cara. Eu tenho a opinião de que o Minish Cap pra mim é o... Apesar que eu fico entre ele e o Link to the Past 2, mas pra mim... O Beatway World, você quer dizer? É... Mas pra mim o Minish Cap é o 2D mais melhor Zelda 2D, assim. Também, concordo. Uma curiosidade, vocês sabem que o Between Worlds, ele não é sequência direta do A Link to the Past, né? Eles se passam 100 anos. É, mas ele é sequência direta, quando a gente diz sequência direta, que tem ligação, né? Tanto porque... É, por exemplo, Ocarina of Time e Majora's Mask, ele é uma sequência direta, é o mesmo Link, o Brad... É, tanto porque no Japão ele se chama Link to the Past 2, né? Não se chama... Isso, é. E foi por isso que o pessoal na época, como só tinha aparecido Link to the Past 2, ainda não tinha o nome dos Estados Unidos, em inglês, no caso, não, o pessoal achou, então é o mesmo Link, aquilo ali. Mas veja, depois da Link to the Past ainda tem o Awakening, né? E sim, tem o Oracle of Age e o Oracle of Seasons, que são o mesmo Link. O Link tá nos três jogos. Então, aí o pessoal falou... O do Awakening é o mesmo do Link to the Past? É o mesmo do Link to the Past e o mesmo do Age of Calamity... Desculpa, o Oracle of Ages e Seasons. Nada me tira da cabeça que o Havio
É o Link, do primeiro jogo. O cara que te aluga os itens no A Link Between Worlds. Tá dando... Não, deu spoiler pro cara, tá aí não pode. O cara, pra mim, é. Pra mim, o Rávio é. Ou ele é pelo menos aquele cara... Relaxa, aquele, tipo, relaxa. Aquela... Quando eu vi, quando eu tava jogando isso no... Quando eu tava jogando e eu vi o Rávio como liga, eu falei... Nossa, deu aquele sorrisinho, explodiu a cabeça, cara. No quarto do Rávio tem a Majora... Ah, mas o Rávio tem a Majoras na parede, no jogo? Ele tem a máscara, pô, que é mais referência do que é o Link do Majoras também? Não é o Link de outro mundo, é o Link de outro jogo. Não, gente, no final do jogo é dito o que acontece. Ele é o Link do mundo invertido, da outra dimensão, só que... Exatamente, só que eles eram sempre... Eles são o oposto do mundo da luz. Eles são a Triforce preta, o Link, ele ao invés de ter a Triforce da coragem, ele é covarde. A Princesa Zelda, ao invés de ser super sábia, ela acaba se corrompendo com o tempo. Esse tipo de coisa. Mais um motivo pra ser Majora's Mask, né? Majora's é a lua caindo. já é muita teoria já, mano. Pô, a terra tá ao contrário, porque assim, olha o nome dos reinos, Hyrule, High, de alto, Lowrul, de low, de baixo, então, tá invertido. É um mundo invertido, exatamente. É um mundo invertido, nada me tira da cabeça que Lowrul é o Majora's, é a região de Termina, nada me tira da cabeça, nada. Nada me desmente aí, Nintendo. Aonuma, faça o desafio aqui, me desmente que o Rávio não é o Link do Majora's Mask, que é inspirado no Brasil, inclusive. Bom, gente, eu queria fazer uma pergunta pra vocês que manjam mais da lore. É sobre os campeões e os descendentes dos campeões que a gente viu. Porque os campeões eu tenho ideia, porque eu joguei Breath of the Wild, né? Eu vi um pouco da história dos campeões e tal. E parece que vai ter um retorno, mas não deles exatamente. Vocês poderiam comentar pra mim as suas impressões sobre isso? Eu achei muito estranho, né? Porque era até isso que eu ia falar nesse instante. Eu ia falar sobre os descendentes deles, porque tá faltando gente ali, né? Cadê o Yonobo? Cadê o Teba? Né? O Tunly tá ali, a gente faz uma missão com o Tunly, né? A gente tem algumas coisas que a gente faz no primeiro jogo com ele, e ele tá pequenininho, ali ele tá um pouco mais crescido, e ele vai tomar o lugar do Teba. Inclusive, ele tem uma das lágrimas, uma parte do trailer mostra ele com uma das lágrimas com ele, e ele tá ali batalhando com a gente, ele vai ser um dos companions, a gente vê algumas batalhas com ele, como a gente vê com o Sidon. Inclusive, não sei se vocês perceberam a curiosidade, o Sidon, na parte final do trailer, onde aparecem esses três campeões com o Link, o Sidon tá com a coroa do pai dele, né? Então, provavelmente, Sidon rei aí, rei dos Horas, né? Muito bacana. Mas fica essa curiosidade, né? Eu não sei se alguém tem alguma teoria do que possa ter acontecido. Eu imagino que ou eles estão incapacitados com a ressurreição do Ganondorf, né? Que a gente vê no início do trailer que é algo bem pesado, ele deve destruir bastantes lugares. Talvez o Teba foi proteger a Vila dos Ditos e o Yonobo, a Montanha Death Mountain, e ficaram presos, ou estão mortos, ou incapacitados, mas me deixou bastante curioso essa mudança dos campeões. Já a Riju, a minha preferida ali dos campeões, porque a Urbosa também era a minha preferida, ela tá ali, né? Mais velha, como se passam 5 anos. Inclusive, ela não tá utilizando a arma da... Ela tá utilizando duas blades, né? Escimitarra. Enquanto o Tunly, se eu não me engano, ele tá com o mesmo arco do Teba. Tá com o mesmo arco do Teba, ele não tá com o arco do Refale. Será que ele não vai tomar o lugar do Teba? Quem? Esse outro, a passarozinho lá que aparece. O Tunly, sim, ele toma o lugar do Teba, né? Ele tá no local dele. Mas a Riju, ela não tá com as armas da Urbosa, ela tá com armas dela mesmo, são duradas. Porque no primeiro jogo ela não aparece lutando. Em Age of Calamity ela aparece, a gente luta com ela quando tem o time skip. Time skip não, quando tem a mudança do tempo no jogo, a gente utiliza ela, mas ela fica utilizando, tipo aquelas focas lá, aqueles bichos do deserto, eu esqueci o nome deles, ela fica utilizando aquilo pra lutar, né? Ela fica como se fosse uma prancha e eles empurrando ela e ela batendo. E agora a gente vê que ela utiliza duas espadas e utiliza também o elemento do relâmpago. É Patrícia o nome dela, é Sand Seal, são lontras, né? São leões da areia, né? Leões marinhos, né? Eu sempre esqueço o nome dele, o peixe vermelho é quem? É o Sidon. Sidon, isso. Então ele toma o lugar da namorada do Zelda, né? Que é a... ele tá no lugar da irmã dela, da irmã dele. É, qual que é o nome dela mesmo? Mifa, com Mifa. É, pra mim é a namoradinha do Zelda, né? Que ela é apaixonada. É o trailer mais chocante.
O Link, você quer dizer, né? É, o Link, desculpa, o Zelda. Não pode proposta, gente. O trailer da Mipha, né, quando mostra ela curando o Link em cima da Varuta, né, em referência a Ruto, cara, é muito fofo. Eu chorei tanto. É uma das cenas mais tocantes de Breath of the Wild, cara. Nossa, a música de fundo dela passou a ser meu toque do celular por um bom tempo. Uma pergunta, vocês jogaram Age of Calamity? Todo, 100%. Cara, no Age of Calamity, a gente conhece a fundo, assim, a personalidade deles quatro, sabe? É muito bacana. A gente descobre que a Urbosa... No Breath, a gente descobre que a Urbosa era amiga da mãe da Princesa Zelda, né? Amiga da mãe dela. Só que no Age of Calamity, a gente vai mais a fundo. E a gente vê o carinho que a Urbosa tem pela Princesa Zelda como se fosse filha dela, né? E a todo momento ela fica ali com o Link, tentando analisar ele pra se ele é o cavaleiro certo pra tá... Se ele vai dar a vida dele por ela, né? E ela percebe que sim, ele daria a vida dele pela Princesa Zelda e inclusive, por qualquer um dos campeões ali a todo momento, né? Ela prova, assim, o coração do cavaleiro da espada, né? Ela é tipo a mãe da Zelda, porque a Impa, naquela era, né? Ainda era jovem, era da mesma idade, ou talvez um pouco mais velha. Então, vê uma figura materna na Urbosa, né? Isso. E pô, dá aquele estalo, cai um trovão, porra! Nossa. Eu adoro Urbosa, mas, mano... É sensacional. Eu jogo muito com ela no Age of Calamity, porque eu acho ela muito bacana. A princesa do Ocarina of Time é ela também, ou é outra? É outra. Não, eu digo a peixinha do Ocarina of Time, do Ocarina of Time. Ela é princesa, né? Também, né? É outra princesa também, é a Ruto. Inclusive, em Breath, você vê algumas coisas, algumas construções falando da Ruto. E a Divine Peach é homenagem a ela, né? Que é uma das sete sábias. Ah, mas, por exemplo, a Mipha, ela é descendente dessa... Descendente direto. Ela é tipo o reencarnação da... Toda linhagem real dos Ora são descendentes diretos. A Mipha é descendente da Princesa Zulto, mas reencarnação só existe nos três que tem a Triforce. Ah, tá. E aí, uma curiosidade pro ouvinte que não jogou as histórias antigas, os Rito, né? Os pássaros, eles são adaptações dos Zoras. Evoluções dos Zoras, né? Eles são evoluções dos Zoras. Então, assim, Vamedo, que é a Divine Beast, é em homenagem a Medley, que é a primeira Rito que você tem contato, mas assim, no Wind Waker. E, pra mim, o Rivali é o campeão. Ele é o melhor. Eu sou muito fã do Arqueiro Verde. Arquearia, no modo geral. O Tullin segurando a cordinha do arco com o bico. E segurando o arco com as duas patas e a asa, assim. Cara, foi uma arte que eu falei assim, eu quero jogar com ele. Eu adorei o Tullin. O Teba é meio... Não, Teba é ruim. Eu não gosto do Rivali. Não, o Rivali é o melhor que tem, ele tira um sarro do Link. Rivali, ele é muito arrogante. Por isso que ele é bom. Já o Teb, ele é mais contido. No Age of Calamity, você lembra quando ele fala assim, nossa, era assim o campeão? Porque ele já não lembrava. Quando o Rivali tava lá, o Teb era criança, né? Era um filhotinho, né? Então ele ficava assim... Os Ritos, eu não lembro dos Ritos em outros jogos, ele aparece no Wind Waker, né? No Wind Waker. É, começou no Wind Waker, né? Os Kokiris foram transformados em Koroks pra se adequar ao dilúvio, né? E aí os Ritos foram evoluções dos Zoras. É, porque eles dizem que aquelas águas onde estavam morando naqueles oceanos, era pra gente pensar assim, nossa, mas os Zoras eram pra até ficarem mais poderosos, mas não. Aquelas águas, elas estavam contaminadas também. É por isso que o Link não mergulha. Os Zoras, eles iam padecer ali, então eles tiveram que evoluir durante esse tempo, né? Nossa, mas a evolução deles foi tão rápida, né? 100 anos, eles acabaram se tornando uma raça de pássaros, né? É, os Kokiris que não crescem viraram Koroks, né? Que eram pequenininhos, aí diminuíram mais ainda de tamanho. É, no caso dos Kokiris, é falado que foi magia mesmo, né? Os Kokiris... Magia da a grande Teku, né? A árvore que transformou eles. É, porque assim, olha como tudo liga. No caso de tudo que é ligado a Zonai, tudo que é ligado à Triforce da Coragem, é magia. Você pode ver que até, inclusive, a parte das pessoas foi criada pela parte da magia da Triforce da Coragem, né? Que a Nairu, ela criou os elementos, a vegetação, o ar e tal. E a Jin, ela criou a terra. Mas a Faror, ela acaba trazendo a vida, né? E a magia nela. É...
Aí você vê que nesse caso, a magia que foi feita ali pra trazer os Kokiris, que já eram seres mágicos, porque eles não cresciam, por causa da magia que fechava a região deles para proteger eles, adultos não podiam entrar, e só como criança, eles eram puros. Dali aquela magia acabou transformando ele em Kokiris para poder eles se tornarem seres que iam continuar a linhagem dessa criação, né? As coisas ligam de forma... é muito bem feito, né? A gente fala assim, a linha do tempo foi criada depois. Provavelmente foi. Mas você vê como tem esse trabalho para ligar tudo, né? Acho que Brad ele veio para isso. Para ligar toda essa magia agora no sentido de profundidade da lore em uma coisa substancial, né? Porque antigamente, realmente, a gente achava que o Link de todos os jogos era o mesmo, era a mesma Zelda, enfim. E isso trouxe uma camada a mais na lore. E eu acho que eles estão tentando consertar tudo isso agora em Brad, em Age of Calamity, em Tears, né? Trazendo toda essa parte aí. Porque se você jogava Brad, você chega numa parte de Brad que tá tudo escuro. Não sei se vocês chegaram nesse lugar que fica tudo escuro. Tem uma ruína do Zonai. Uma ruína do Zonai. É bem treta essa parte. É bem treta, é bem difícil. E teve um rapaz que pegou o jogo, né? Tirou essa camada escura. Tem no YouTube. Vocês podem dar uma olhadinha lá. Você põe lá Zonai, ruínas escuras. É. Você vai conseguir enxergar tudo que tem ali. Cara, tem muita coisa Zonai. Tem peças, assim, grandes, sabe? Arcos grandes, locais, assim. Essas coisas Zonais que a gente encontra na região de Faror, lá do... onde tem um dragão. Então, você vê que as coisas vão se ligando. É, assim, o jogo do Tears, ele já tava na mente deles quando eles criaram, né? Eu não me lembro onde que eu vi falando sobre isso, que essa trilogia tava combinada de Age of Calamity, Breath of the Wild e Tears of the Kingdom, né? Então, eles tiveram tempo pra pensar nisso. Aí a gente fala, pô, seu Tears, ele ficou 6 anos pra chegar ao seu estado Gold. Mas por que isso, se existia a base de Hyrule? Então, se a gente pensar que tem um subsolo, a gente tem a parte da superfície toda modificada, que nos primeiros trailers não mostravam aquelas modificações, e nesse terceiro trailer mostrou muita coisa diferente. Se a gente pensar nos templos que vão sair do chão, e a gente pensar na parte do céu, cara, é um jogo muito massivo. E o Aonuma já disse que o jogo ele é bem maior do que o primeiro jogo. Então a gente vai ter um jogo muito grande aí. Deixa eu só fazer um comentário sobre esse comentário do Léo. Assim, se nos primeiros trailers, ou antes de sair os trailers, o pessoal tava falando, eu não vou jogar Tears, não. Esse tal de Tears aí, isso é um DLC do Breath of the Wild, isso aí. Cara, esse terceiro trailer calou a boca dessa galera geral, mano. Na verdade, a impressão que eu fiquei é que não é que o Tears é um DLC do Breath of the Wild. O Breath of the Wild é um prólogo do Tears, mano. E o Breath of the Wild já é um dos melhores jogos que eu joguei na vida. Então você calcula. É, eu inclusive, eu tava bem cético até no trailer, né, que a gente comentou no outro podcast atrás. Eu fiquei bem receoso, achando que era realmente pouca coisa nova. Quando a gente comentou sobre os poderes novos dele e tal, do Link. E o que mais me chamou a atenção nesse tema que você questionou agora, Kata, do retorno dos campeões, é que, o Yonobo não aparece, ok. O Teba não aparece, certo, mas a Lágrima tá com o Tullin. Será que o Teba vai realmente aparecer? Parece que o Tullin assumiu o papel, né? Porque ele tá com o Eagle Bow, né? Que é morreu, o arco... Morreu, morreu, morreu. Não, morreu. Não sei. Pode estar incapacitado. É, a arte do Tullin, a arte oficial do Tullin, ele tá com o Eagle Bow, que é o arco que o Teba usa, porque o Great Eagle Bow, que é o do rival, ele tem uma fitinha azul de campeão. É, são diferentes, ele tá com o do Teba. São diferentes, ele tá com o arco do Teba, que é o Eagle Bow. Até porque o do rival tá com o Link, né? É, o do rival, o Great Eagle Bow tá com ele, sim. Todas as 10 armas dos campeões estão com o Link, né? Isso. Por conta do Breath of the Wild, das bestas, mas o Sidon com a coroa de Rei dos Horas faz todo sentido, né? Eu só queria ver se ele vai usar as duas lanças que nele usa no Age of Calamity. Vai saber, porque no trailer só apareceu ele com uma, né? Uma lança. E a Riju, pelo menos, ela herdou o poder da eletricidade, né? Ela pode não estar usando as cimitarras da Urbosa, mas ela tem o poder da eletricidade. E ela parece bem mais ágil, né? E indica também o quê? Possíveis elementos no jogo, né? Que a gente viu o ar com o Tullin, a gente viu água com o Sidon, a gente viu eletricidade. Falta fogo? Agora, Vitor,
A gente não tem Yonobo. Não apareceu nenhum campeão. Não foi falado sobre nenhum campeão. Existem duas possibilidades aí. Ou a gente não vai ter o outro campeão, já que a Lágrima Vermelha está com o Gandalf. Ou vai ser um campeão, assim, que eles não querem revelar um personagem novo. Sei lá, um Goron novo. O Link, o filho do Darunia, que é o Link Goron, sei lá. Vai saber, né? Aí não querem colocar porque é o mesmo peso, vai confundir quem tá chegando agora. É, porque o Yonobo é o que deveria fazer, né, a aparição nesse trailer. Então, talvez tenha algum plot da Death Mountain que eles não queiram mostrar. Talvez seja subterrâneo, talvez ele esteja preso. Não sei se você podia acompanhar a história do Skyward Sword. Pra mim é o melhor jogo de Zelda que tem. Eu joguei todos. Ah, certo. Então vai entender o que eu vou falar agora, até pro ouvinte se situar que não tá ligado na história. Quando a gente chega em Eldin Volcano, que é a segunda localização do Skyward Sword, lançado pra Wii, lá atrás, em 2011, tem os Mogmas, que são as topeirinhas que cavam. E tem muita coisa lá, muita coisa lá. Possivelmente a gente pode ter esse estilo de os Mogmas aparecendo pra tentar ajudar a livrar o Yonobo, que pode ser que seja um plot muito bom, até porque a Death Mountain ela é constantemente utilizada nos jogos como parte de alguma... faz parte da história, ela tem um ponto relevante ali. No Ocarina tem a Volvagia, tem o Darunia, sempre tem alguma coisa ali. Inclusive aí no A Link to the Past você enfrenta ele lá, né? Sim, então todos os jogos, pelo menos os 3D, né? Ou até como você comentou agora do A Link to the Past, recentes, todos os jogos 3D recentes, tem algo na Death Mountain, tem algo lá. Por não ter mostrado, pra mim é a plot. É da história, eles não quiseram entregar. Nos trailers mostram que eles estão no subterrâneo, caindo lava, né? Provavelmente é o subsolo da Death Mountain. E os Goron são excelentes escavadores, como mostrado no Breath of the Wild e outros jogos. Então, pode ser que ele esteja escavando pra tentar achar a Lágrima, Ganon chega, dá um cacete nele e rouba. Não sei. Pode ser. Vai saber. Até porque Death Mountain sempre fica perto de Kakariko, aí pode ser algum tema ali de templo subterrâneo, alguma coisa assim, né? Pode ser que tenha. Então, agora vamos entrar na parte de considerações finais. Léo, você que é o convidado e é o especialista... Gente, o ouvinte não tá ligado o quanto que eu enchi o Léo pra ele participar. Não, Léo, eu quero você no programa, mano. Você tem que participar. Não, ainda bem que tá ele e o Victor aqui. Isso deve ser dois ameba comentando no trailer. Sem saber da lore, sei lá, né, pô. Exatamente, cara. Chuchu, estamos falando de Zelda chuchu, né, Ameba? Chuchu. Diga suas considerações finais sobre o trailer e suas expectativas pro jogo, Léo. Cara, eu tenho... Todo jogo de Zelda eu entro num hype assim, absurdo. É uma coisa que ataca a minha ansiedade, sabe? Eu tenho que controlar muito isso fazendo nesse momento, porque o primeiro jogo que eu joguei na minha vida foi Link to the Past, né? Então ali foi amor à primeira vista. Foi o meu primeiro jogo e a minha franquia favorita. Desde o Link to the Past, que eu não conseguia terminar ele porque eu era um molequinho de 5 anos, 4 anos, e eu sempre ia jogar na locadora e sempre deletava o meu save. Então, desde esse dia, eu falei, não, eu vou jogar essa franquia porque eu amo essa franquia. E eu saí jogando todos, inclusive o Adventure of Link, que é horrível. Que jogo horroroso, não jogue, gente. Porque ele acrescenta muito pouco na lore e ele é muito ruim de jogar, ele é muito datado, mas ele é muito mais... faz parte, né? Então, todo jogo de Zelda que sai, eu fico no hype querendo descobrir mistério, caçando, procurando algumas coisas pra descobrir o que tem ali. Sendo que Tears of the Kingdom, eu não culpo ninguém que tava achando que ele seria um DLC, porque o que a Nintendo fez, ela não fez, assim, eu acredito que não foi um marketing tão bom, né? Pra um jogo como a franquia Zelda. Ela eliminou diversas coisas nos outros trailers e o que mostrou foi muito pra trazer esse mistério. Talvez funcione, talvez não funcione. Dessa vez eu acredito que não funcionou. Ainda bem que eles lançaram esse último trailer. Esse último trailer foi tudo o que faltava. Não existe dúvida nenhuma que esse jogo vai ser indicado ao jogo do ano. Ao meu ver, provavelmente o melhor jogo do ano. E provavelmente também possa entrar no topo do top 3 pra mim de Zelda. Né? O meu top hoje é Ocarina, Brad e o... Talvez ele entre aí, o Wind Waker, esse top aí. Com certeza ele também é um dos melhores trailers que eu acho que já lançaram, né? E tava precisando disso, meu hype tá no máximo, então é isso. É isso aí. Luigi, nosso editor, como é que tá a sua animação? Quais são as suas considerações sobre esse último trailer que a gente viu e quais são as suas expectativas pro jogo? Assim, eu sou um fã novo, assim, recente de Zelda. O primeiro jogo que eu joguei de Zelda foi
Há 5 anos atrás, cara. Foi o Link to the Past, eu joguei a primeira vez. Eu tinha jogado há muito tempo atrás o Majora's e o Ocarina, mas foi no 64. O 64 nem era meu na época e tal. Então nunca tive esse carinho que eu tenho hoje em dia com o Zelda, como eu tenho hoje em dia. Então, quando, por exemplo, eu joguei o Breath of the Wild pela primeira vez, eu me apaixonei, assim. Não é o melhor Zelda pra mim. Eu acho que, ainda assim, tá o Minish Cap ou o Between Worlds na frente. Mas, pô, ele é um jogaço. E, com certeza, eu tô muito animado pra esse jogo. Que, assim como o Breath of the Wild, foi um jogo que definiu uma geração do que... Não uma geração, vai, mas foi um jogo que definiu como os jogos de mundo aberto seriam, né? Eu acredito que o Tears of the Kingdom vai ser nessa mesma pegada, né? E quando o pessoal falou que parecia ser uma DLC, uma expansão, assim, eu não vejo demérito nenhum falar que é, tá ligado? Porque, querendo ou não, é a mesma engine, é o mesmo gráfico, é o mesmo mundo, então nada mais justo que falar que pode ser uma expansão, sim, uma continuação, assim como a Majora's Mask, Ocarina, né? Então, não vejo problema nenhum. Mas o jogo já estava vendido já para mim. Já estava comprado já. No primeiro dia eu já vou estar jogando ele. E é isso. Quero ver Dungeon. Quero misturar a minha. Né? Quero misturar a espada com o escudo. Igual mostra no trailer aí que dá para fazer, né? Ter uma espada e escudo. Quero fazer diversos veículos aí. E não vai faltar criatividade. E Nintendo sendo Nintendo, né? Victor, nosso outro especialista de Zelda, o cara que gosta tanto de Zelda que ele casou com trilha sonora de Zelda. O cara gosta... Entrei na igreja ouvindo a trilha. O cara gosta de verdade. Eu também entrei com um tema de games, cara. Bom, e aí, Victor, quais são as suas considerações finais sobre esse último trailer? Eu quero saber se esse último trailer te convenceu, porque no outro você estava meio desanimado, você falou, não sei. Eu quero saber agora se a sua visão mudou e quais as suas expectativas pro jogo. Venceu e convenceu. Principalmente por conta do Ganondorf. Eu adoro o Ganondorf. Pra mim é um dos maiores vilões da história dos jogos. Porque é o vilão do maior jogo de todos os tempos. The Legend of Zelda. E o trailer ele trouxe a expectativa que eu não sentia num jogo desde o Breath of the Wild. Quando eu assisti o trailer do Breath of the Wild, que toca a musiquinha, mostra os servos correndo, ó, barulho de água. Quando eu vi esse trailer, quando teve o voiceover, a voz do Ganon. Depois de tantos anos, eu ouvi o Ganon falando, né? Não olhe para trás. Você vai testemunhar o retorno do rei. O retorno do rei, o nascimento desse novo mundo. Olha que frase de efeito para um vilão desse. Meu Deus. É assim, a expectativa tá muito alta, né? Hype, né? Tá muito alto. Eu não vou me divertir fundindo arma. Eu vou me divertir procurando referências da história de Zelda, que é maravilhosa. Maravilhosa. Eu só tenho a agradecer essa franquia que me proporcionou muitos momentos bons quando criança, quando jovem e agora como adulto. Vou passar para os meus filhos e com certeza eles vão adorar, porque, assim, não tem como não gostar. É Zelda, gente. Não dá. É impossível. Pode não conhecer, mas não gostar é impossível. Vini, diga para nós quais são as suas considerações finais a respeito desse trailer, cara. Galera, extremamente animado. Eu acho que o Luigi comentou num ponto bastante importante, a questão da jogabilidade. Eu tô bastante animado em ver as interações com os objetos, em criar novas armas e como que isso vai ser feito no jogo. Eu tô, olha, ver o Link andando numa espécie de caminhãozão, aquilo foi extremamente engraçado. Ele tá andando no Xbox, Vini. Tá andando no Xbox lá, Series X. Isso me deixou muito, muito animado. Porque, assim, né, a gente teve várias críticas pensando no God of War e na continuação do God of War, né, o Ragnarok, nossa, né, mas é um DLC, é o mesmo mundo, e vamos parar pra pensar que esse Tears of the Kingdom vai ser do mesmo mundo que é Hyrule, né, vai ser alterado, vai estar diferente, mas é o mesmo cenário, e eu acho que isso é muito bom, porque às vezes a gente não precisa reinventar a roda, né, não precisa fazer um jogo do zero com novas jogabilidades, só pegar o que a gente já tem e modificar. Acho que já traz uma camada extra, né, de diversão, de jogabilidade muito, muito boa. Então eu tô bastante animado, como alguém que se interessa por level design, por game design, eu tô bastante... Nossa, eu acho que talvez seja o novo paradigma dos jogos, hein? Então é isso, eu estou extremamente hypado. Pois é, eu também, assim como o Luigi, eu sou um recém-convertido à franquia Zelda. O que me cativou foi Breath of the Wild. Nossa, que jogo sensacional, cara. Ele é um jogo que me converteu, que me fez
obrigar a falar, não, Zelda é uma franquia de qualidade mesmo, não tem como, cara. E eu tô extrema, eu já tava convencido de jogar o Tears of the Kingdom assim que eu tava jogando o Breath of the Wild. Eu falei, não, esse jogo vai ter uma continuação e eu vou jogar essa continuação, independente do que ela seja. Vai ser bom esse negócio. Antes de sair os trailers, eu já sabia que eu gostava. Eu tô hypadíssimo pra esse negócio, tá? E assim, eu peço desculpas ao ouvinte, porque pode ser que o podcast de Tears of the Kingdom demore um pouquinho, porque eu vou fazer questão de comprar esse jogo em mídia física e vou fazer questão de jogar um monte antes de gravar o podcast, para não gravar ele correndo, para gravar com todo o carinho e atenção que ele merece, porque eu tenho certeza, mas eu tenho certeza absoluta, que esse é o jogo do ano 2023. Não tenho o que falar, é indiscutível. Jogo, já é o GOT 2023, já tô cravando aqui. E ele vai ser um dos jogos mais tal, quiçá, o jogo mais incrível da biblioteca do Switch. De toda a vasta biblioteca do Switch, tem milhares de jogos, mas o Tears of the Kingdom eu acho que vai ser o jogo de destaque. É aquele jogo que os colecionadores daqui a algumas décadas falam assim, nossa, eu consegui aqui o Nintendo Switch. Que jogo que eu tenho que ter para esse videogame? Os Breath of the Wild e o Tears of the Kingdom, obrigatório você ter. Tenho certeza que vai ser um jogo espetacular e eu com certeza vou jogar. Ô, Kata, não sei você, mas eu tenho uma sensação de que é uma pena ele estar saindo pro Switch. Sabe, porque eu acho que ele poderia... Porque ele tá... É meio que final, né, do Switch, né? Eu acho que o potencial dele seria muito maior no próximo console da Nintendo, sabe? E é uma pena, cara. Mas... Ah, mas quem sabe não rola tipo um Breath of the Wild que sai o próximo console e eles lançam uma versão Deluxe que é mais, sacou? Mas ainda assim, eu acho uma pena. A gente não tem um Zelda do Switch, né? Esse é o Zelda do Switch. É, esse é o Zelda do Switch, né? Tem que ter um Zelda, pelo menos, pro console, né? O original. É, porque o Zelda Bafo Selvagem é do Wii. Wii, né? Ah. Mas ainda assim eu sinto uma pena, sabe? Eu acho que daria pra ter esperado um pouquinho mais, mas... Não, dava não, mano. Eu entendi seu ponto, mas eu quero agora. Ah, eu esperaria, velho. Eu esperaria. Pô, eu quero seis pra anos, já. Cara. Ah, eu esperaria, mano. O fã não espera 6 anos, Luigi. O fã são 6 anos, o nosso espírito tá preso. Cada trailer novo é um tequinho da espada que sai. Pô, mas o fã de Metroid esperou não sei quantos anos aí, pô. Fã de Zelda pode esperar, pô. Não, mas... Pode não. Eu tô esperando a Advance Wars há 15 anos, espera, cara. Pô, fã espera. Não é importante, Zelda é importante. Zelda é importante. Cada trailer é um pedacinho da espada que sai do pedestal. Nosso espírito fica preso de 6 em 6 anos. Pô, assim, eu vou jogar pra caramba, mas é uma pena, cara. É uma pena. O jogo mereceria um console melhor, tá ligado? Mas fazer o quê? Mas Nintendo, né? A Nintendo sabe extrair o melhor do hardware dela. Ela faz o hardware e o software. Então, a gente já viu isso com o Breath of the Wild em relação a Pokémon Scarlet e Violet. Mas ainda assim, eu acho uma pena. Eu acho muito uma pena que... Mas tomara que no ano que vem, eu acho que eu tô cravando aqui que ano que vem, eles anunciem o Switch 2 com o bundle do Tears of the Kingdom totalmente melhorado, tá ligado? Acho que o sonho não custa sonhar, velho. Mas eu queria poder ter esperado. Eu esperaria, velho. Eu esperaria. O cara tá esperando 15 anos, né, pro joguinho dele aí, pô. Não, e nem é um Zelda, né, mais cara? 2 anos. O Advance Wars ele é especial no meu coração. Quando a gente fizer o podcast de Advance Wars, eu vou explicar. Mas é isso aí, cara amiga e cara amigo ouvinte. O que você achou do terceiro e último trailer? Você também ficou todo animadão que nem a gente? Você curtiu as cenas? Você também tem as teorias malucas que a gente não falou aqui no programa? Porque se a gente largasse a gente ficava a tarde inteira gravando isso aqui. Deixe seus comentários no nosso site. O NBlastCast faz parte do site Nintendo Blast, um dos mais tradicionais sobre a plataforma Nintendo no Brasil. E lá você encontra notícias, você encontra análises, resenhas e esse podcast também, onde eu vou colocar o post do podcast e a imagem do mapinha que o Leandro comentou lá. Então, muito obrigado por estar com a gente. Muito obrigado por estar com a gente mais uma semana. Um grande abraço, até semana que vem. Valeu! Falou, galera, valeu! Valeu! Valeu, galera. Falou, gente.
Edição e sonorização feitos por Luigi.